cego, cego. Vou atrás. Vai ser. Vou dar escape, dois escape, guys. Aqui fodeu pra mim, não. Bugou, velho. Eu vou feidar, vou feidar, vou feidar. Não, não, não. Não sei feidar. Tá dando um dois, mais um meia. Vem, meia. Porra, foi mano, o que foi isso, velho? Cave, cave, cave. 2x1. Tá, eu tô rato, mano.